o Tomás cagão. Tomás é o cagão. Morto. Oi. Oi. Ai, Sassá. Filma aí, Sassá. Ai, tá. Ai, tá. Agora estamos aqui no Play Center. Vai, Sabrina. Espero que meu celular não caia da minha mão. Eu vou soltar o e aí vai ter o cartão de memória, pelo menos. Dragões, aqui. E atrás dos apoios do banco. As pernas abaixadas e atrás dos apoios do banco. Não pode limpar, tem que ter uma mão só. Aqui, deixa eu fumar você. Deixa eu fumar você. Não. Eu viro pra cá assim, ó. Me filma. Agora. Mano, você vai conseguir esse celular, velho? Ah, eu sou a louca. Aê!